Oi, todo mundo! Você está no Aquele Fã e este é o Aquele Agora. Acaba de sair o mais novo hino de Steve Aoki com parceria de Lauren Hurek. All Night foi lançada há pouco mais de uma hora e já é number one no iTunes de alguns países, incluindo o Brasil. A voz marcante da Lauren se encaixa perfeitamente com as batidas do Steve e a divulgação está pesadíssima. A tag All Night at Midnight é um dos assuntos mais comentados mundialmente no Twitter. Mas agora eu quero saber de vocês, já ouviram All Night? Comentem embaixo o que é que vocês acharam. Para mais informações, assista ao Jornal Nacional de segunda a sexta-feira às 8 da noite pelo horário de Brasília. A gente se vê no próximo vídeo, então é isso, falou, já vou!